Olá, meus amores, sejam bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Camila Silva. Vamos de mais um reactzinho aí. Hoje vamos de um reactzinho especial. Vamos aí de corte do Casimiro oficial, né? O Casimiro, ele vai reagir, gente, à maior feira de céu aberto da América Latina, que se encontra aqui em Belém do Pará, da onde é minha terrinha, onde eu sempre vou. E aí eu queria mostrar um pouquinho para vocês, né? Então, ficou bacana aí o vídeo. Esse é o segundo vídeo que eles do canal Mundo Sem Fim, né? Então parece que eles fizeram quatro vídeos aqui em Belém. E aí o Casimiro tá reagindo ao segundo. Enfim, né, gente? Vamos que vamos pro nosso reactzinho de hoje. Mas antes, galera, não esqueçam de se inscrever no canal, de curtir, de comentar, de ativar o sininho. Isso ajuda muito no crescimento. Vocês podem se tornar membros e, claro, me ajudar a chegar aí aos 10 mil inscritos. Belezinha? E vamos começar. Eles estão onde? Pará? Estão no Pará? Então eles estão na maior feira céu aberto da América Latina. Fala, galera! Bom dia! Hoje vamos mostrar Eu pra nem vocês o conheço esse famoso canal dos mercado. dois. Ver o peso daqui, mas também. Moleque, ela tá muito mais magra, moleque. Doideira, moleque. Outra pessoa. Estamos aqui de madrugada, agora são 4 da manhã, pra mostrar como chega o açaí, ó. O açaí é a Cara, essa fruta feira aí do altamente açaí eu já fui consumida uma aqui, ó. vez. E pra galera consumir fresquinho, ó, de madrugada a galera tá trabalhando. Já chega de barco ali Meu das namorado, ilhas ele é produtor de e açaí, aqui né? eles Então, distribuem, ó, eu já fui o lá com ele uma açaí vez aqui. pra gente ver como é que O funciona, né? açaí é muito consumido aqui no Açaí! Pará. Falam até que é mais consumido que o leite. Só que para você poder comer ele fresquinho, porque ele é altamente perecível, né? A galera tem que chegar cedo aqui, ó. Já colheram agora Cara, de a gente noite chegou lá, era e umas já estão 10 e meia para distribuindo 11 aqui, ó, horas da para noite, já levar tava para os assim. restaurantes. Bom dia! Aí hoje pode ir almoçar no restaurante, vai ser esse açaí aqui, ó. E o legal é que esse açaí que tá vendendo aqui, ele é totalmente consumido aqui no Pará, provavelmente aqui em Belém. Diz que quanto mais É, fresco gente, tá o tem açaí, a muito galerinha que mora restaurante aqui contou aqui. pra gente, eles sentem a frescura do açaí. A gente não, né? Porque a gente que mora lá pro Sudeste, Sul, a gente só come aquela polpa que já tá É mais um misturada. Mas sorvete, aqui né? não, eles comem o açaí Pra purinho fora. mesmo. Ó, aqui ele já tá ensacado nesses carrinhos, ó. Ali o carinha já tá levando. Provavelmente tem um caminhão ali, uma Kombi. O dono do restaurante já vem e compra. Olha só quanta gente. E aqui, ó, já tem um fervo também. A galera já Gente, aí ia dar Caralho, um rock doido o aí. bagulho tá o fervo mesmo. É isso aí, velho. Porra! Tarde, né, na cerveja. E como eu falei, né, o açaí é bem perecível, então por isso que a gente não come em outros lugares o açaí purinho, porque se você tirar daqui e levar no avião, onde for, ele já vai chegar estragado. Por isso que já tem que vir aquele industrializado pra gente. Olha, tá vendendo carne aqui atrás Aí, também, ó, ó. cedão a Aí, galera ó, já tá estão no ouvindo a música de corte aqui, ó, fundo? pra vender, provavelmente no mercado. Daqui a pouco a gente Mano, já aí é vai um no rock mercado doido ali do caramba. Já foi e já tudo embora. provamos esse açaí verdadeiro. A Michelle perguntou ali pro rapaz, ele falou que um cesto desse aqui pesa quanto? 28 quilos? Ele falou que se estiver bem carregadinho, pesa 28 quilos. E sai por Isso é R$ 75, mais ou uma menos. tela, eu E que acho, se que a você gente chama. extrair o suco desse açaí, desses 28 quilos, dá mais ou menos 15 litros de É açaí. uma tela de Aqui açaí. tá a maior correria, né? Então a gente não quer atrapalhar. Mas o açaí, eles chegam nesses barcos aqui, ó. Diz que eles É porque começam a tem chegar mais ou muitas menos duas cidades horas da manhã ribeirinhas, e né? que agora o horário Fazem daqui diz que é esse o ápice da transporte. feira. É quando tá No tudo caso, no fervo mesmo, assim. o meu E aí namorado, o ele tem legal é um que assim, sítio que fica aqui caralho, olha isso, mesmo. meu irmão. Movimentação, Aqui, filho. não Porra. fica em Belém, mas fica perto. A Depois gente que vai de carro terminam de mesmo e vender o tal. açaí, eles pegam Não precisa de essas barco. cestas, eles deixam ao contrário para mostrar que o Tanto açaí que ele não acabou. leva o açaí dele pra ir Valeu pra acordar feira. 3h30 da manhã Ele hoje? já vende Foi por lá interessante, mesmo. né? Foi legal conhecer o ciclo do açaí. Outro dia a gente pretende ir na ilha, se der certo, ver como é o açaí extraído Pois mesmo. é, mas Eu fiquei tipo, caçando tem gente, informação tem sobre o o açaí, açaí da né? ilha, Diz mas que também hoje tem no aqui, fica em Pará Castanhal, é São colhido mais de Isabel. uma tonelada de Em açaí. algum sítio de E por dessa aqui quantidade toda, vigia. só 10% que vai para fora do Brasil. A grande maioria É. massiva fica aqui no Pará A gente vende mesmo. muito do que. Aí acho que vai uns Meu 20 namorado ou vende pra cá 30% mesmo. pro Tipo, resto do tem só Brasil, pra uma mas pessoa que que é aqui exporta mesmo que que é ele o vende. mercado do açaí, que é onde as pessoas realmente consomem o açaí. Mas Aqui o ele vende barco mais pra cá esvaziando, mesmo. ó. Eles vão tirando e vão passando na cestinha já. A gente E aqui consome o muito carinha vai açaí, empilhando gente. ali, ó, em cima da cabeça Inclusive, e vai levando para mais tarde eu vou vender. dar ali no meu. Caralho, olha isso. Esse. Pô, o peso do caralho, mano. É todo dia, tá? Amanhã, se vier de manhã, vai estar tá assim também. Ou seja, todo esse açaí que a gente tá vendo aqui. É, É...
esse fluxo aí é diário, mesmo, né? Muito louco. É, todo dia. E a cerinha já tá começando também. Oh, algumas frutas que a gente não sabe qual é. Meu... Na verdade, são três coisas que o meu namorado aqui produz, tem um mercado, né? Pupunha, de peixe, açaí. Ó, a galera pega o peixe fresquinho. Pitaia. E chega aqui, eles estão empacotando. É, são as três gelo, mais fortes, assim. Na verdade... Ele também tem a pimenta do reino. Aqui já tem os carinhos aqui. Só que a pimenta do reino, ela é muito por período, né? Montão de peixe. O açaí dá o ano todo. A pupunha também tem um período. A gente comeu peixe mesmo hoje. Tem pico que não come um peixinho frito, mané. Meu pai faz uma sardinha. Peixe também, o pessoal come muito peixe aqui. Fritinha, assim. Tá ligado? E agora tá explicado porque a comida do Pará é tão boa, né? Que a gente aprovou até agora, é muito bom. Ela agora come com é uma comida bem diferente daqui. Tipo dormindo. Assim, eu não gosto de comer, eu tenho muito medo de espinha, né, mano? Não tem jeito. Tem uns peixes que não tem porque espinha. Pô, é bizarro, eu já falei essa história, né? Minha mãe um dia falou, uma tia-avó dela morreu engasgada com uma espinha. E aí eu acreditei nessa porra, né? Acho que era até espinha de frango, tipo, que é o osso de galinha, né? Aquele ossinho de galinha, que não é espinha, né? E eu fiquei com medo de espinha, de peixe. Não sei porque, a minha cabeça. Só que, pô, Mac, essas sardinhas pequenininhas que tu come com espinha e tudo, eu comi essa porra, foda-se. Porque o gordo, ele tem medo até a hora do alimento. Na hora de comer, ele não. Mais um pouco. Ele abre exceção. Depois a gente continua. E agora, se começou o dia, estamos aqui no famoso ver o peso, ou veropa para os íntimos. Essa aqui é considerada a maior feira a céu aberto da América Latina. E a gente tem outra muita aqui. Onda aí. Com certeza eles vão, né? Nos cheiros, nos perfumes. É bem falado no mundo todo. E o mundo todo tem que conhecer. Essas mulheres daí são muito perturbadas. Não tem uma igual a essa. Tem de tudo um pouco em todo lugar. É. Mas essa aqui é dela, não porque eu moro aqui. É a maior, é a mais aberta. E o que, que a gente tem que provar aqui? De tudo. Castanha, uma delícia. Um tacacá, como diz a Joelma. Chego no Pará e vou tomar um tacacá, né? Não tem uma música da Joelma? Então, bora lá. Caralho, a coroa fazendo a propaganda aí, mano. É dando a vida. Ah, obrigado. Estão muito acostumados, a galera que trabalha lá. Tipo, tem muita entrevista, tem muita gente que grava. Então, tamo junto, são bem pra frente mesmo. É isso aí, ó, viu? O povo daqui não nos deixa mentir. É, tem outras feiras que reivindicam esse título também, né? Rapaz! Eu sigo vocês! Quer mandar um salve pra alguém, hein? Um salve pra todo mundo que segue essa turma. Opa, obrigado! Mas que bom! Legal! Caralho, mano, pô, maneirinho, tá? É porque, pô, vou te falar, como eles viajam muito lá pra fora, a gente não sei se eles têm esse contato direto com o fã, né, mano? Pô, tipo assim, com as pessoas que acompanham eles. Eles agora pelo Brasil aqui, mano, vão ver muito mais, né? Eu acompanho eles há pouco tempo, Antônio? Não sei se de repente eu tô falando bosta, posso estar falando, né? De repente eles já andaram por vários lugares do Brasil, já andaram, acho com certeza. Acho que atualmente eles estão morando em e Curitiba, parece. Esse carinho. Ah, eles estão morando em Curitiba, mas são brasileiros. Como eu disse, né? Tem outro. Primeiro vídeo, eu acho que eles falam que o prédio deles estava em reforma, aproveitaram e se mandaram aqui para lá. Essa aqui acho que é a maior de área e de quantidade de barraquinhas. A gente chegou justamente na parte de comida. Aqui cara, eu não sou muito fã. Olha, Messi no Paysandu. De comer aí. A gente chegou justamente que é quente, na parte de muito comida. Quente, gente. Tá bem quente. Ah, oh, não, é da Argentina, moleque. Caralho, achei que era a camisa do Paysandu, Messi 10. Porra. Aqui são várias banquinhas que estão servindo comida, estão servindo almoço, né? Agora é a hora do almoço. E aqui em eu cima eu gosto mais também. Pra ali, que fica perto do rio, aí dá um frescozinho melhor pra ir pra cima, no caso. Comida, e o mercado, eu não sei. Vazou. Só dando uma pausa aqui rapidinho, tem uma coisa que é muito interessante para nós paraenses. Na verdade, eu acho que não é só pro paraense em si, mas é aquela coisa, né? Casa de ferreiro, espeto de pau, que é um ditado que a gente tem aqui, porque é uma coisa que as pessoas que moram aqui não vão muito aí. Não vou dizer que são todas, tá? Mas, tipo assim, existe um certo preconceito, é interessante, porque... Vocês estão vendo aí que é um povão, né? Tipo, assim, é muita gente, é muito furdunço. Então, as pessoas que moram aqui em Belém meio que não gostam desse furdunço. Tipo, não valoriza, né? É um ponto turístico, né? Como ele tá colocando aí, é a maior feira, né, de céu aberto da América Latina. Existe uma coisa aí que é o cheiro. O cheiro é muito forte. Não necessariamente aí onde estão vocês estão vendo a barraquinha da comida, tá? Mas por onde a gente passa é um cheiro muito forte do peixe. Vocês viram que eles foram... não é tão perto, mas é do lado.
Então, assim, tipo, é pra cá você tem as barraquinhas de comida e mais pra lá você tem a parte do peixe. Então, o cheiro é muito forte. Então, meio que existe um preconceito. Também tem a questão muito pedinte e muito vendedor. Então, a gente senta e, a cada 2 minutos é um vendedor. Ou é um vendedor ou é um pedinte, né? Então, tipo, uma pessoa que fica pedindo. Então, as pessoas, os belenenses, né, de modo geral, não gostam muito daí. Então, é interessante quando, por exemplo, assim, eu falo, amiga, eu vou almoçar lá no Vero Peso. Ai, tu vai pra lá, credo, tanto lugar bacana, né? E assim, o meu namorado, ele gosta muito disso. Não vou dizer que eu não gosto, eu gosto. Só que eu confesso que eu ainda não fui em nenhuma barraca que me proporcione um açaí bacana. Como meu namorado é produtor, então eu tô acostumada com um açaí do fruto mesmo, né? Então, o fruto, o açaí batido na hora, ele é, assim, tem um gosto diferente do açaí congelado, por exemplo. Que é esse açaí que a galera exporta, né? Então, tem um gosto diferente. E pra paraense, tem uma diferença. Pra quem não é paraense, não tem diferença. Então, às vezes eu sinto... Sabe como é brasileiro, né, gente? Às vezes eu sinto que a galera aí, como é um ponto turístico, cobra mais caro. Enrola o consumidor, não estou dizendo que são todos, tá? Existem sim pessoas, é porque eu ainda não dei sorte de parar numa barraca assim, não, essa daqui. Agora, comida, eu nunca comi comida ruim aí. Comida, em qualquer barraquinha que você for aí, a comida é deliciosa, tá? Mas açaí, não. Então, tipo, quando eu vou pro Vero Peso, eu gosto de tomar o quê? O açaí com peixe, né? Então, tipo, eu vou sair da minha casa, e eu moro assim, eu moro relativamente longe do Vero Peso. Então, eu vou sair daqui da minha casa pra ir lá pro Vero Peso. Então, pô, pra tomar um açaí ruim, não é legal. Então, existe muito isso. Existe esse preconceito do belenense mesmo. Antônio, tu já foi no Vero Peso comer? O Antônio nem sai de casa, né? Pra começo de conversa. Mas acho que comer, tu nunca... não. Ó, pra comer, não. Né? Então, assim, existe realmente esse preconceito. Tem a galera que é que a gente chama de pavulagem aqui, né? Então, a galera é cheia de pavulagem, né? Cheia de nome toque, cheia de frescura. Vou pra ali porque fede, porque é calor. Aí prefere pagar bem mais caro no restaurante, porque existem muitos restaurantes tops aqui, né? Restaurantes renomados aqui em Belém e tal. Mas existe esse preconceito, gente. Então isso é muito doido, ver a galera de fora valorizar uma coisa que o próprio paraense, né? O próprio belenense, ele não valoriza. Eu falo belenense porque existe a galera que mora fora, tipo... Fora, assim, no Pará, mas nos municípios. Então, é distante. Tipo, a galera de Cametá, por exemplo, que, sei lá, de barco, são 3 horas, se eu não me engano, de viagem. E assim, de lancha, né? Que é de rabeta, que a gente chama aqui. Mas de ônibus, é assim, mais 6 horas de viagem de ônibus, né? De carro, mais ou menos, é isso. Você tem que pegar... Então, é longe daqui de Belém. Aí a galera chega aqui e vai pra aí. Né? Porque não tá muito bem habituado, mas tipo, o próprio belenense ele não valoriza, né? É uma coisa muito doida. Deixa eu voltar aqui. Senão, o açaí que a gente conhece, eu tô no 7 minutos e 45. Vem com guaraná, com granola, ele é energético. E o povo falou que aqui não, que aqui é diferente. Se comer um açaí dá uma canseira. Então, vamos caminhar antes, depois a gente come um açaí. É verdade. Eu já falei, né, irmão? Eu estou mais próximo do açaí do açaí salgado do que do açaí doce, tá ligado? Ah. Eu nunca comi açaí, volto a falar. A galera às vezes acha que eu tô de sacanagem, né? Nunca comi açaí na minha vida. Porque na minha cabeça era um bagulho, tipo assim, que é um equivalente a um sorvete e eu gosto muito de sorvete e eu sempre preferi comprar sorvete. Tá ligado? Uhum. Na minha cabeça era isso. Porra, por exemplo, estamos saindo do shopping lá, eu ia jantar com o moleque. Aí, os caras paravam, compravam açaí. Eu comprava um sorvetinho, tá ligado? E aí, tipo assim, geral falava, caralho, tu é maluco, moleque. Come um açaí. Mas o sorvete de açaí delicioso. Aqui a gente tem a Cairu, que é uma sorveteria extremamente então, renomada. Então, eu acho que eu estou mais próximo de provar um açaí salgado. Porque aí eu não sei qual que é o gosto do açaí salgado. É, porque só uma pausazinha, só explicando, tá, gente? É assim... Eu sou paraense e eu gosto de tomar o açaí com açúcar. Mas o açaí em si, ele não é tomado com açúcar. Você bate o açaí, é só o caroço do açaí, você bate com a água, você vê lá, né? É, não é fino.
Tem galera que gosta de fino, tem galera que gosta de grosso, mas enfim, a gente consome mais ou menos o médio, que é como se fosse um líquido mesmo, é um líquido. É, não tem uma consistência de sorvete, como pra fora, né? Como no sul, por exemplo. E eu, por exemplo, enfim, porque eu também não sou muito normal, né? Eu gosto de pegar o açaí, eu coloco açúcar e coloco a farinha de tapioca. Tem gente que prefere com a farinha d'água, né? Que é a farinha de mandioca. E, por exemplo, a gente sempre come com alguma coisa. Tipo, com charque, com peixe, né? Com uma calabresa. Enfim, dá pra comer com tudo, né? Eu particularmente gosto com essas três coisas, né? Ou peixe, ou calabresa, ou charque. O camarão também fica muito bom, mas, por exemplo, quando eu faço charque, o charque aqui é a carne salgada, pra quem não conhece, tá? É uma carne, enfim, né? Aquela salgada. E aí, eu corto o charque, eu frito o charque e eu coloco dentro do açaí. Então, olha só, eu misturo misturo uma coisa doce, né? Coloco açúcar e coloco o charque dentro do açaí, faço só uma gororoba e como. Tem gente que não gosta, tem gente que prefere comer fora, né? Você tem um prato aqui com a comida e você tem aqui o açaí. Então, quando o Casimiro tá falando do salgado, eu penso que é nesse sentido, sem o açúcar. Que é diferente, obviamente, do sorvete. Sorvete é doce, né? Então, você tem ali um tratamento pro açaí, que você vai congelar, você vai misturar, pra você poder fazer ali, né, o sorvete, a consistência do sorvete. E ele é doce. Então, é isso que o Casimiro tá colocando, tá, gente? Então, só... continuando. Volta pra casa e dá uma dormida. E olha que. Aí tem essa coisa energética. Essa cachaça, né? Que tem. Essa aqui, jambu, ó, é a gente. Cachaça com jambu. Melhor que eu adoro. Já peguei jambu. Um porre disso. Que a gente pode vou dizer? Meter o rosto. É uma... Como é que é aquela. Caralho. É, da tremedeirazinha. Pura? Planta, aí a plantinha. Né? Adormece a boca? É, e aí dá pra comer ela, né? A plantinha. Mas essa aqui é a flor, ó. A flor, a galera falou que a flor é o negócio é sério. Que te adormece a língua, adormece tudo. Deve dar uma agonia do caralho. Eu que tenho que medo, eu tenho medo federal de morrer, né, mano? E aí, quem como não eu tem, não me cuido, Casimiro, agora eu tô me cuidando um pouco, emagrecendo um pouquinho, beleza. Mas eu sempre acho que eu tô morrendo. Se eu como uma porra dessa, eu começo a ficar... com a boca dormente, eu já acho que eu tô tendo um derrame, porra. Já corro pro hospital, foda-se. Aí os caras vão falar, não, não dá nada não, é só um formigamentozinho. AVC, mas é leve, é bem leve. Tá, dá uma dormênciazinha. Tô com a boca dormente, voltou, me ajuda. Não, tô não, não, não chega tá nesse nível, gosto, gente, porra. Não chega nesse nível. Tá maluco? Tem, ó, licor de bacuri. Os licores também daqui são deliciosos. Tem cachaça de milho verde e tem os pequenininhos vendendo, ó. Esse aqui é licor de açaí. Porra, esses pratinhos. Acho que a nossa lembrancinha daqui vai ser uma cachaçinha. Olha só, aqui tem algumas castanhas também. Tem castanha, bastante castanha, amendoim. Quilo, quilo? E a gente tem que matar a dúvida aqui. Como ele chama a castanha de Pará? Lá no sítio do meu namorado tem castanha, às vezes ele traz, né? Castanha daqui. Mas ele não produz pra vender, mas tem a árvore lá, né? Aqui tem várias dessas bolinhas. E aí a gente tem as castanhas. Que eu vou chamar de bolinha da castanha. Eu não sei o nome. Mas a castanha, ela vem aqui dentro, ó. É bacana. A castanha ali, ó. Aí depois só uma observação, gente. Desculpa. É bacana que essa casquinha aí, esse coquinho, né? Que a castanha vem lá dentro. A gente serra ela, né? E faz várias coisas. Faz a cuia. Eu já vi cinzeiro, né? Então, tipo assim, existe um artesanato também que é feito com essa casca da castanha, né? Vamos dizer assim. Eu nem sei o nome, pra dizer a verdade. Aqui tem vários tipos de tem castanha. Tem um nome específico. A gente vai perguntar o nome pra ver se ele fala se é castanha do Pará. Essa aqui que vem no coquinho aqui? Qual só que já tá descascada. Qual que é essa castanha? Essa é do Pará. É do Pará? Aqui só uma de castanha do Pará, não? Calma ela aqui. Caralho, ela ganhou. Ó, o Renan pegou uma castanha pra provar. Vou levar uma. Deixa eu fazer uma pergunta, como é que vocês abrem de uma por uma? É na mão mesmo? Vocês que abrem? É na mão, você tem um negocinho mesmo, eles abrem na mão mesmo. Dá trabalho, hein? Muito, hein? Mesmo. Isso aqui é R$90. R$90 o quilo, no caso, é caro. Aqui onde mas você é um, olha, é caro mesmo. Castanha. E acho que tem de todo tipo de castanha. Porra, não é o quilo não, mano. Não é possível. Não, é o quilo. Porra, isso aí tem 10 quilos. Porra, uma saca dessa aí, caralho. Isso aí não é um quilo não, porra. Não, é o quilo, gente. Olha lá, ó. R$50 ali, ó. Bem ali, ó, aqui, ó. Ah, não dá pra ver. Aqui. É o quilo. É o quilo. Pô, mas aí nessa aí é mais barato, então. Compra nessa aí, é, porra. É R$50. Senão que aí não tem a castanha do Pará, né? Pois é, então vários tipos. Caralho, tem a castanha, ó. Tem a castanha do caju. Eu pausei, Antônio, 11h39. Porque o Antônio tem que acompanhar e às vezes eu não...
não falo pra ele. Mas tem a castanha do caju. Eu acho que aquela ali, de R$50, é a do caju. Porque você tem que assar essa castanha pra você poder comer, né? Diferente da castanha do Pará, que você vê aquela casquinha, você abre e você come. Né? A do caju não, tem todo um preparo e tal. Mas é mais... eu acho que a produção, ela é mais barata, vamos dizer assim. Mas é caro mesmo a castanha do Pará. Mas eu acho que era o quilo, sim, R$90. Quanto? Voltando aqui, tá 11h41. A do Pará também, pra fazer caramelo com ela, tem que levar a castanha do Pará pro Ceará e lá eles fazem a produção. E é muito gostoso, viu? É bom demais. Muito obrigada, bom trabalho. E olha só, eu tava explicando castanha aqui a cor da castanha, né? Essa aqui é mais escura, essa é mais clarinha, porque essa aqui é de fábrica. Uma indústria que faz na temperatura exata pra ela ficar na cor clarinha. Ela é assada na fábrica. É. E essa aqui é assada em casa. Bonitona, né, moleque? Caralho, o maior potocão de castanha. É, gente, bonitona. Aí é um processo mais artesanal, né? Essa aqui é mais barata, essa aqui é a que vai pra exportação, inclusive. Pô, vocês são da castanha? Pô, é bom demais. E demos 3 passos da barraguinha de castanha, já paramos aqui na partinha das frutas, ó. Pupunha! Isso aqui, ó, é um cacho de pupunha. Acho que dá R$7 o quilo. A gente ia comprar pupunha pra provar, mas ele explicou que tem que cozinhar, não, né? Só comer. Tem que cozinhar com água e sal. Olha só que legal, né, gente? Só voltando aqui rapidinho. Antônio, eu vou voltar um pouquinho aqui que eu falei em cima. Aqui pra 12h25. É interessante porque o palmito, ele também é conhecido como pupunha. Porque, enfim, é tirado lá do caule e tal. E essa fruta aqui, ela é uma fruta regional daqui. Bom, eu conheço um pouquinho da pupunha, porque como eu falei pra vocês, o meu namorado, ele é produtor, né? Então, a gente vende pupunha e tal. E a pupunha, a gente só come ela cozida. Aqui, a gente tem o hábito de comer ela cozida. Você cozinha ela na panela de pressão e come tomando café, né? Então, tipo, a gente cozinha ela, descasca e come no café. Mas existe uma série de coisas que você pode fazer com a pupunha. Eu já fiz maionese de pupunha, eu já fiz estrogonofe de pupunha, mas eu já vi, nunca tentei, mas eu sei que tem um molho da pupunha onde você coloca no peixe. Tem um restaurante de um amigo nosso aqui, que é o Namaré, o restaurante dele, que também é muito conhecido aqui em Belém. O restaurante dele tem um prato que é feito com pupunha, né? Com o molho da pupunha. O peixe com o molho da pupunha. Então, dá pra fazer uma série de coisas, gente. O pessoal faz muita coisa aqui com a pupunha. Eu já vi sorvete de pupunha. Esse eu nunca experimentei, né? Eu já vi chope de pupunha. O chope aqui, gente, não é o chope de cerveja, tá? Mas por exemplo, no Nordeste, eu acho que é din-din. Eu acho que chama. Que é no saquinho. Enfim, é tipo um creme no saquinho congelado que a gente fica chupando, né? A gente chama de chope aqui, mas tem outros nomes no Nordeste e em outros lugares do Brasil também. Voltando aqui. É um cacho de pupunha. Acho que dá R$7 o quilo. Olha, a gente ia comprar pupunha pra provar, mas ele explicou que tem que cozinhar, né? O sal comer. Tem que cozinhar com água e sal, e é bom comer com café, comer pupunha acompanhada de café. Então a gente vai tentar comprar uma pupunha pronta ainda. Então, eles vendem pronto. E caminhando aqui, a gente viu aqui, ó, mais pupunha e viu essa fruta aqui. Que eu acho que é uma fruta, mas sinceramente eu não sei qual é. É um jambo, né? É um cupuaçu. Você sabe qual fruta é essa aqui? Ah, esse aqui é o cupuaçu! Nossa, cara, cupuaçu é uma delícia. Caralho, eu também achei que o cupuaçu fosse pequeno. É porque você abre, ele tem uma casca e você abre e você tem uma polpa, né? Na verdade, é um caroço e você tem que cortar, então é muito trabalho. Amor, eu não tinha ideia que o cupuaçu era assim. Ele é aberto, é assim, ó. Aí a moça explicou pra gente que aqui dentro vem um caroço. Você tira o caroço. Pra você ver como é que, porra, ter vivência, né? Eu não tenho nenhuma. Você come a massinha dela. Ele tá abrindo ali, ó. E aí ele vende aqui, ó. Isso aqui eu acho que é a parte que você come. É só polpa, O saquinho custa R$25. Obrigada, viu? Obrigado, galera. Valeu. E olha essa banquinha aqui, ó. Aqui tem um monte de peixe que tá salgado já. Acho que é o mesmo processo que faz com bacalhau, né? É, esse aqui é o filhote, o famoso falar que a gente tem que comer. Eu, particularmente, não gosto de peixe assim. É uma pena que a gente não conhece os peixes. Ó, esse aqui é um bandeirado. Pô, papo reto, essa aqui parada que ela falou ali, mano, pra você sair numa feira e comprar as coisas, mano, tu tem que saber o que tu tá comprando, né, mano? Tipo assim, tu não pode estar de turista, 100%. Tem que estar com alguém que sabe o que tá falando. Porque senão, irmão, tu vai cair no papo do vendedor, tá fudido.
Não tem jeito. Eu adorava. Porra, o vendedor, ele... E aqui eu tinha. É verdade. E como eu falei pra vocês, brasileiro, né, gente? Cheio de farinha. A galera é foda. Quer enrolar e ver a pessoa que não é de fora. Tipos de farinha. Aí enrola. Aqui a gente tem farinha de Bragança, farinha d'água, farinha de tapioca. Tá vendendo a goma pra fazer a tapioca. Ai, eu amo, gente, tapioca. Chegamos aqui na banquinha do Carlos agora, né, Carlos? Com certeza, seja bem-vinda. De onde é? Nós moramos em Curitiba agora. Conta pra gente desse peixe aqui, Carlos. Ah, esse aqui chega a 70 quilos. É o bacalhau da Amazônia, entendeu? Tem no cativeiro também. Então é o seguinte, é seco e salgado. É como o preparo, é como se fosse o bacalhau, né? Aí você dessalga e salgar do seu jeito. Esse é o pirarucu? É, pirarucu. O filhote também dá pra salgar ele, assim? Dá, e fica bom depois também? Fica, tem um filhote, tem todo tipo de peixe. Basta salgar, entendeu? E quem vier pra cá e quiser levar um peixe desse pra casa, dá pra levar também? Com certeza. Nem o cheiro escapa, a gente vai lavar. A gente parou aqui agora na barraca da Maria. Ó. Adoro pimenta. E ela tem um monte. Olha o Pix, mané. Pague com o Pix. Então, de tipo de tucupi. A gente pediu pra Marcilene pra ela dar uma aula pra gente agora sobre o tucupi. Como é feito o tucupi, Marcilene? Pois é, o tucupi, ele é extraído da mandioca brava. Aí ela tem todo o processo. Primeiro tem que ser descascada, tira a casca, depois rala, tem um aparelho que rala a mandioca. Depois de ralada, ela é espremida. O que ele tem? Espreme. Depois que espreme, tem que deixar descansar de um dia pro outro, que a gente fala no modo de buiar. Tua mãe fazia tucupi? Minha avó, minha mãe é de família. Aí eu sei tudinho como é que faz. Dá um trabalho. Ah, é? Aí o pessoal encarna. Dá trabalho mesmo. Por isso que a maioria das exportações é realmente indústria, né? Tem muitas indústrias. Espremida, que é, a gente fala que é o processo de um dia pro outro, que é pra separar a goma. Tucupi. A gente fala buiá, é porque o tucupi ele sobe e a goma ela fica embaixo, separa. Aí, depois desse processo, tira o tucupi pra ferver, porque ele cru, ele é um veneno. Aí tem que... Cara, isso é muito doido. Tipo assim, é muito doido mesmo. Preparos assim que tu, pô, tu tem que tirar o bagulho e espremer, não sei o que, depois tu ferve, aí depois tu tipo assim, caralho, porque é venenoso, pô. É igual muito sobra. Naquele panelão, tempera com chicória, alho, um pouco de sal. Aí deixa ferver bem, pronto, tá pronto o tucupi, aí fica assim, ó. Aí... O que eu fico maluco pensando é, tipo assim, como que a primeira pessoa que fez essa porra, tá ligado? Porque, tipo assim, eu também penso isso, gente. A primeira pessoa que espremeu o negócio, saiu o líquido lá, tomou, tipo, morreu. Aí falou, pô, irmão, morreu. Aí a pessoa virou pra cozinhar, caralho, meu irmão, eu vou agora ferver e tomar pra ver se eu não vou morrer. Tá ligado o que eu tô falando? Cara, existem muitas histórias, mano, né, culturas indígenas. 7 dias, né? É muito doido, cara. Meu irmão, como é que pode? 6 dias, aí morreu. Aí, porra, mais um. Eu sempre pensei. Esse aqui já tá servido, já tá pronto pra consumo. Quantos dias você ferve o tucupi pra ele tá assim, bom pra consumo? Pra ferver tem que ser só um dia. E esse aqui que não já é nem um dia, gente. Ele é... também já tá ferver, todo temperado. Esperar ferver. Do mesmo jeito, só coloca pimentinha. Verdade, já tá todo temperado, já foi fervido. Aí a gente só coloca a pimenta que fica pronto pra consumir. Coloca em cima da comida, assim, por cima da refeição. É bom, né? É bom. Quanto custa esse com a pimentinha? Esse aqui tá R$10. E o sem a pimentinha? Esse aqui tá 12. Vou fazer a propaganda agora, hein? Venham aqui na barraquinha da Maria. Não, mas é organizado, é bonito, pô. Que a Marcilene vem dar uma aula, ainda indica pra você o melhor tucupi pra levar, né, Marcilene? Vem conferir aqui, primeiro peso. E elas também vendem aqui, ó. Porque o de 10 é 1,5 litro, o 12 é 2 litros, pô. Cachacinhas. Olha, pra experimentar a cachaça, ó, legal. Vou provar então desse trecho. Ai, gente, mas só isso daí não dá dormência. Mas é um gosto diferente. Adormeceu? Nossa, parece que foi no dentista. Anestesiou a boca. Ó, cachaça na fruta. Caralho, olha isso. Que tecnologia, hein? Tecnologia. Quando eu era moleque, eu ficava maluco olhando essa porra, falando, cara, como é que colocou as frutas ali dentro? Ei, mano? Eu sempre pensei isso. Como é que colocou o caranguejo ali dentro? Mas Deus eles do céu. Abrem. Como é que pode uma porra dessa? Moleque, meu Deus do céu. Já que colocou filhote? Colocou filhote, ele cresceu, tá ligado? Lá eu também. Segura no pau. Ah, de jambu é a mansa sogra, ó. Vocês dão essa cachaça pra sogra de vocês? Amor! Minha mãe tá vamos assistindo, levar viu? Uma pra minha mãe tá. E bem que aqui clima, na das meninas, ó, aqui tá vendendo a maniva pré-cozida, que é assim, ó, nesse saco. Aqui deve ter mais ou menos uns 2 quilos.
Essa maniva tem que tomar cuidado porque também é venenoso, né? Ela explicou ali que ela... Tudo é venenoso, mano. Tudo é venenoso, mano. Caralho, ai, gente, na Austrália, mano. Tudo é venenoso. E o cara ali, eu acho que já cozinhou em 5 dias. Você tem que cozinhar mais uns 2-3 dias em casa pra... Porra, papo reto também, Renan. Sou do respeito do mundo agora. Tu emagreceu também, tá maneiro pra caralho. Pô, dá pra investir numa camisa melhor? Pô, a camisa dele, mano. Caralho, a camisa toda... Porra, parece eu... Não é, subindo gente. Subindo uma escada, ficou assim. Porra, tua camisa tá encharcada. Deixa eu pausar aqui, gente. Belém... É, olha o rosto dele. Belém é muito quente. E aqui a gente tem um clima quente e úmido, né? Então a gente sua muito. Então, assim, é muita transpiração, gente. Não tem como ir não ver o peso e a camisa não ficar assim. É impossível, Casimiro. A não ser que ele troque de blusa a cada 3, 4 minutos. Porque não tem como não transpirar, gente. É céu aberto, né? Então, assim, o sol é muito forte. E a gente tem essa sensação, né? Como é úmido, então a gente transpira muito. A gente diz que a gente fica com cara de pupunha. É por isso que eu não uso maquiagem, gente. Então, assim, aqui não dá pra... Claro que as pessoas usam, mas eu não gosto de usar maquiagem justamente por causa disso. Cara, é usar maquiagem e a minha cara fica toda melada. Então, eu botei maquiagem, tá lindo. Então, daqui, eu saí que seja... Putz grilo, né? Então, é muito quente, gente. Então, não é a questão da camisa. É porque, realmente, é muito quente, gente. Caralho! Eliminar ali o... Acho que é ácido cianídrico, alguma coisa assim, que é tóxico pro corpo. Então, cuidado, se você comprar, pergunta como prepara. Porque a maniva que a gente mostrou ali, ela é a folha da mandioca. Eles eram tão gordinhos assim, era porque tava impressionado, né, que eles emagreceram. A mandioca brava é a mandioca mansa. Mas a folha da mandioca, ela pode ser tóxica, então tem que cozinhar bem. E com essa maniva é que faz a maniçoba. Um prato que a gente tá doido pra provar. É, o próximo vídeo já deve ser de comidas aqui. A gente vai provar tudo legal. Isso aí pronto. É que descobre, né, mano? Qual que é a brava e qual que é a mansa. Tipo assim, é isso que eu tô falando. É tentativa e erro. Comeu uma. Morreu. O primeirão lá, né? Agora os caras sabem reconhecer. Mas o primeirão falou, porra, essa aqui é a brava. Porra, essa aqui é mais ou menos. Tá ligado? Essa aqui é a merda. Porra. E uma das coisas aí uma deu só caganeira. Tudo... Porra, essa aqui é... Ih, caralho, olha os bichos, olha os bichos. Vai acontecendo realmente. Caralho, assim, galinha da Angola, galinha da Angola. Coisa. A gente já tá nos patos, ó. É, isso aqui é galinha de Angola, será? Ah, nem sei o que é isso. Esse de baixo deve ser os gãos. Ele parece um policial, ó. Parece que ele tá de cap da polícia. Gente, eu não sou muito fã de come muito pato. Aqui é camarão. A gente já comeu aqui. Mas, vem camarão e quando diz que vem camarão é porque vem mesmo. Não é aquele mesquinhado que vem um camarãozinho ali, ó. E aqui você encontra os camarão pra comprar, os camarão seco. Aí é o camarão seco. Esse camarão que vende aqui, ele é o camarão salgado. Eles botam o sal pra manter o camarão, né? Então quando você compra, você tem que levar pra casa e dessalgar o camarão pra poder consumir. Olha só. Ai, cara, aí que é o babado. João, o Renan já parou aqui também, já comprou um aqui. E aí ele tá mostrando que são ele cheiros. Tem aqui as essências, né? Os perfumes. Banhos de cheiros. E além disso, que a gente também chama. Vende garrafada. E aí eu sempre ouvi falar de garrafada, aqui, mas olha eu só. Nunca. Garrafada pra gastrite, garrafada pra fígado. Aqui é muito comum isso. Inflamação, gente. Estômago, sinusite. Ó. É porque, gente, aqui a nossa cultura, ela é muito... A cultura indígena aqui, ela é muito forte. Então, tudo isso, tem né? Tem pra pau médio, né? Tem hemorroida, amigo. Ó. Tem pra tudo. Reumatismo. É, então, tipo assim, a nossa, vamos dizer assim, a nossa medicina alternativa é toda baseada na medicina indígena, né? Então, é um chá, é uma infusão. É muito forte essa questão das ervas, das plantas. Aqui é uma garrafada pro fígado. Aí vem folha de boldo, casca da sacaca, folha de sucuriju. Minha mãe gosta muito de pegar isso aqui, misturar num garrafão de 1,5 litro, 2 litros, e todos os dias de manhã tomar um golinho. Esse aqui é o Afasta Mulher que Pede Pix. Afasta Mulher que Pede Pix. É o Vila Machão Salado, olha. Se você tiver lá alguma amiga encalhada, doida pra casar, tá aqui, olha. Essência desencalha, unissex é importante. Tem um né? Chora nos meus pés. Essência desencalha, unissex. Unissex. Pô, é um santo caralho. Aí tem um porém, uma observação importante. A sua amiga desencalhando, de preferência, que seja com o marido rico, porque se você der a essência desencalha pra ela. E ela desencalhar com o marido rico, ela pode lhe dar uma passagem para você viajar e conhecer o continente europeu. O pessoal se espanta com esse nome, né? Chamado Essência do Pau Rosa. Oi? Essência do Pau. Irmão, não, não. Aí não. Pau Rosa não. Pau Rosa, na verdade, é uma madeira nobre da região amazônica. Inclusive tem extinção
daqui que se inicia o Chanel número 5. Tem pessoas que desconhecer, às vezes também por falta de educação, diz assim, leu o nome, olha fulano, achei o teu perfume e tal. Aí quando você explica o que é, o cara fica todo sem jeito e tal. Chama madeira. Pô, aí é foda, mano. Madeira nobre da Amazônia. Puta que pariu, mano. Caralho. Enquanto eu tava ali no Sr. João, o Renan tava lá na outra moça. O que você comprou dela, amor? Compramos dois, né? Michelle pegou o cheiro do Pará e eu comprei o passo no concurso, pra ver se finalmente passa na prova do Detran. Caralho, moleque, ele comprou o passo no concurso, mano. Ajudei muito, cara, de tudo que tu pode imaginar, porque eles não mostraram, né, assim, os nomes mais pesados. Concurso, o óleo da bota. Caralho. Eu não vou explicar pra vocês, pesquisem o que é o óleo da bota. Ele vai estudar pra porra da... Tá ligado? Ele vai treinar mais de moto. Aí ele vai chegar na prova mais estudado. E ele vai colocar a culpa na porra da essência. E não... Você não é um bagulho? É foda, né, velho? Porra! Dá um suco pra refrescar. Aqui tem diversos tipos de frutas, ó. Açaí, cupuaçu, bacuri, graviola, acerola, manga, cacau, uxi, goiaba, teperebá. Que tá a gente provou pereba. Aquele sorvete de teperebá e eu achei incrível. A galera falou que é cajá. Merda. Olha só, abacaxi, maracujá, buriti, ou muruti. Seja, funciona. A gente vai pedir. A gente pediu qual, amor? O bacuri. Aqui eles vendem as polpas. Não se sou você fã. Levar pra casa, ó. Olha como é a polpa do bacuri. Ele perguntou assim: quer com açúcar ou sem açúcar? A Ana falou: com um pouquinho de açúcar só. O que, que você achou, amor? Agora ficou perfeita. Ele é bem grosso, é quase um smooth. Mas eu não sei dizer que gosto tem, também é uma fruta única. Tem um graviola, gosto de graviola. Vê se você dá uma ideia melhor do sabor. Bem grosso mesmo. Eu diria que tá meio que para um abacaxi, mas acho que eu tô sendo influenciado pela cor dele. Eu diria que ele tá perto do cupuaçu e da graviola. Pode ser. Eu acho que a espessura assim me lembrou a graviola, acho que por isso. Mas é gostoso porque ele tem um amarguinho ali no final. E, nossa, é bom. Acho que se a gente morasse aqui, a gente ia tomar todo dia um suco de buriti. A gente tá aqui na partinha de cima agora, a gente tá andando ali embaixo, ó. E aqui já vem a maniva cozida por 8 dias. Enrolei já tudo tá que eu queria falar, própria mas eu quis dizer que aqui já tá no processo de cozimento, já tem 8 dias. É, diz ali que é só esquentar e comer. Olha só, o tigelão. Mas é muito raro a gente comprar pra ferver durante 8 dias. E ali, ó, o açaí que veio de manhã, ó. Essa é a frutinha, ele joga ali, ó, pra moer na hora. Vambora, na hora. Aí joga a aguinha e já sai lá embaixo, ó. Caralho, o malandro aqui tá comendo, ó. Ó, tá aí o açaí. Eu na vida dele, ó. Mó potão de açaí, potão de farinha. Que coisa linda, hein? É, eu não sou, como eu falei, eu não gosto com farinha d'água. Com aquela farinha que tá ali. Então, eles comem com peixe. A gente conversou com o pessoal aqui, eles falam que eles comem salgado e comem doce. Tem uns que não gostam de salgado, mas só falar, não, não gosto de salgado, pra mim é. Não é salgado, é sem açúcar, tem uns, né? Que eu não gosto de doce, que é com suco sem açúcar. E essa farinha aqui de tapioca é a farinha d'água. Aí eu jogo aqui dentro a farinha, aí experimente um pouco com cada um, aí qual você gostar mais, você prossegue. Ah, beleza. Experimente com um pouco de cada. Joga um pouquinho aqui no canto. É, experimente com essa. Aí depois experimente a outra. Se você achar melhor, você põe. Sem açúcar eu gosto. E vamos por essa. Tá? Pô, mas que tem uma curiosidade. Que ficou mais gostoso. Pois é, aí as opções. Põe limão, põe no açaí, põe no peixe? No peixe. No peixe. No peixe. Açaí é foda. A farinha da tapioca, pelo que eu ele gostou mais da farinha da tapioca. Não vai te encher muito. Diga, minha senhora. Sabe o que me lembrou a farinha de tapioca? Aqueles floquinhos de arroz que a gente come. Sabe aqueles biscoitinhos de arroz? De festa junina, né? Tá jogando pra baixo, tá jogando pra baixo. E aí a farinha d'água ela é mais pesada, então o pessoal fala que se come com farinha d'água, realmente tem que fazer um descansinho depois. É. Sobre a ceia, tá falando que a gente come com açúcar, que a gente come salgado, ele até trouxe o açúcar aqui, ó. Agora, o que a gente entendeu aqui que é sacrilégio, essas coisas de comer com banana e granola. Aqui a gente xarope não... de guaraná. Pô, bronquilol que gosta, bronquilol come açaí com doce de leite, cocada, Nutella, a gente não faz isso aqui, brigadeiro, gente. Mas como eu falei... É, mel, faz isso porra, porque porra é como se fosse um sorvete. Caralho, pipoca.
Granola, granulado. Aí, tipo, com sorvete, pô, tu irmão, consegue tu fazer tudo isso. Tu gosta do top. Mas esse açaí que ele tá tomando aí... Aí é só não pode aqui, né? Aqui não. Esse aqui não, açaí, sacrilégio. De São Paulo, né? Aqui não, sai lá. Pô, fala essa porra. Lá perto de casa tinha um lugar que vendia açaí que um dos toppings era abóbora. O cara botava abóbora. Caralho. Mano, abóbora. Ponto. Mas isso é porque é regional, né? Vamos explicar. Pra gente que é mais lá, mais pra baixo do Brasil, por exemplo, eu vou falar por mim. Eu provei e achei super esquisito. Eu achei um sabor muito diferente. Ele tem um gosto forte, eu vou pôr um pouco de açúcar, tá? É, é, coloca açúcar. Eu gosto de açúcar. Açúcar. Vamos pôr o açúcar. Vamos devagar, pode ser que você não gosta, que tem gosto de terra. Eu não achei gosto de terra, eu achei um gosto de planta, assim, meu gosto de madeira mesmo. Eu achei ele forte. Porra. Achei que ele ia falar um bagulho, tipo assim, um bagulho legal, né? Um gosto de madeira, tipo assim, porra, não é? Explicar, eu achei forte. Ele é bem forte, com açúcar ficou mais gostoso, claro. Acho que nós somos do time do açaí com açúcar. Eu acho que sim, deixa eu ver. É, porque aí já fica um gosto mais familiar, né? É. Eu tomo um pouco sem açúcar, aí depois eu vou com açúcar. Caralho, tipo assim, você começa a comer a comida, você come o açaí com peixe e a farinha, aí você almoça. Aí de sobremesa, você bota o açúcar no açaí, mexe também e come o açaí doce, pô. É. Tipo pizza salgada com borda de chocolate, pô. Tá ligado o bagulho? Eu vou ter mais com açúcar. Geralmente depende da refeição. É. A gente começou a conversar e esqueci, mas só pra reforçar, com açúcar ficou melhor. Pro meu paladar. O meu também, eu só gosto com agora açúcar. Agora vamos, gente, pra esse peixe, esse aqui é o pirarucu, né? E aí, pelo que a gente entendeu, também não é pra misturar tudo, você. Tá só chuchada, chuchadela. É, tira uma lasquinha do peixe. Tá só um aí susto. Você pode ou molhar ele no açaí, ou pôr na boca e dar uma colherada de açaí. Tentar molhar agora. Porra, aí. Não, e aí dá aquela chuchadinha agora na farofa, né? Pra como se fosse só um... Porra. Aí ficou legal também, analisa. Você só molha ali como se fosse uma maionese, acho que fica interessante a mistura. Vou fazer assim porque eu gosto de comer de colher. Aí tá legal. Acho que fica com legal. Açúcar comer fica assim, uma delícia. Sobrar, eu põe um açúcar e vira sobremesa. E olha só, a gente ficou falando só do açaí, mas vamos falar do peixe. O peixe, ele é bem carnudo, ó. Veio bastante bonito carne mesmo. E peixe. Olha, esse açaí tá bonito. Né? Tá bonito. Esse peixe deve ser salgado, né? Pelo que eu, porque pode ver que eles estão embaixo, eles não estão em cima. Eu e eu nunca comi açaí aí nessas barraquinhas de baixo, só comi na barraquinha de cima. A gente tá tirando sal desde ontem. Então olha, que ele bate na hora e vende com peixe. É, agora já sei. Atrás. Eles tomaram um açaí bonito. Eu acho que o esquema do açaí... Olha, chuva, lá vem a pau d'água. É costume, sabe por quê? Porque, tipo, você já tem a imagem do açaí na tua cabeça com um gosto específico. Aí quando você vai comer, ele tem um gosto completamente diferente, acho que meio que a tua cabeça dá uma tiltada, né? De falar assim, ô... Porra, porra é essa? Tá ligado? Café é bom, ou toma uma cerveja é bom. D'água aí, não, lá atrás. Às vezes é estranho, mas depois que você... Ouviram esse peido? Não ouviram, né? Pô, esse microfone precisa melhorar aqui, mano. Você acostuma, você não consegue descer mais pro industrializado, digamos assim. É, mas é assim, ó, eu lembro que as primeiras vezes que eu tomei o nosso açaí, o açaí que chega aí pra gente, o açaí doce, mesmo ele eu não gostei. Provei uma vez, não gostei, depois tentei outra vez, eu demorei pra entrar no sabor do açaí. E eu acho que aqui é a mesma coisa. E aí é aquilo que o Renan falou, depois que você acostuma, pode tomar chimarrão, você passa a gostar e não quer outro. Pode ser, mano. E já é de tarde, né? Então a tempestade tá vindo, acho que vamos ter que encerrar por aqui. Então, até a próxima! Pô, muito diferente. Mano, maneiro, muito diferente. E... bacana. É isso, eu acho que a grande parada é tu acostumar a tua cabeça, tá ligado? É um bagulho que você... Moleque, caralho. Muito bom, gente. Adorei o vídeo. Foi bacana também mostrar um pouquinho, né, da... Enfim, de Belém. É, bom, eu não faço esse tipo de vídeo porque...
Acho que não é a proposta do canal, né? Mas caso vocês queiram, né? Eu posso estar mostrando. E também eu acredito que a maioria dos meus inscritos sejam paraenses, né? Então, tipo, não é muito sentido, né? Apesar de que eu já vi galera de Paraopebas. Ai, fiquei muito feliz, cara. Né? Assim, ver que outras pessoas de outros lugares também, né? Vêm, enfim, de outros estados. Isso é muito bacana, assim, pra gente que quando eu olho lá os comentários, porque eu penso que a maioria é daqui, então... Enfim, né? Não sei. Caso vocês queiram vídeos mais como esses, né? Vocês comentem. Caso, né? Caso alguém caia de paraquedas e queira a continuação dos outros vídeos do Mundo Sem Fim, né? Sem o, no caso, sem o Casimiro, né? Uhum. Reagir o conteúdo deles aqui em Belém. Uhum. Comenta aí. Beleza. E é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de curtir, de comentar e de se inscrever. Beijinho pra vocês e até o nosso próximo vídeo. Every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.